Tá vendo isso aqui? É uma nota de R$ 5, meu irmão. Sabe o que você compra com essa nota aqui hoje no Brasil? Você não consegue comprar nem 1 quilo de batata. Mas se fosse US$ 5, o que você compraria com isso? US$ 5, cara, você compraria 1 quilo de carne. Ó, dá pra comprar diversas coisas a mais com US$ 5 do que com R$ 5, se você for comparar os dois. Convertendo 5 vezes mais o valor. Então imagina se você começar a ganhar em dólar de dentro da tua casa, usando apenas o seu celular, fazendo o que você faz todos os dias. Isso mesmo, ficar aí, ó, em rede social, não é isso que você quer? A diferença é que você vai direcionar isso pro seu trabalho, que vai ser de dentro da sua casa. Você vai direcionar esse tempo que você fica em rede social para trabalhar por aqui, ao invés de perder o seu tempo. Imagina transformar o seu tempo em dólar. E outra, você não precisa falar inglês, tá? Não precisa falar inglês. Hoje existe o Google Tradutor, existe inteligência artificial, um monte de coisa, né? Para você poder aí se livrar de ter que aprender uma língua para ganhar em moeda forte. Sei que muitos devem duvidar que é possível fazer isso. Esse aqui é o nosso aluno Carlos Matos, que fez US$ 650 trabalhando de casa e ainda em um segundo trabalho, hein? Trabalhava numa fábrica, quando ele chegava em casa, ele ia lá pro US 650, pessoal. Acredite se quiser, é mais de R$ 3.000 hoje. Então, se você quer aprender a fazer exatamente o que o Carlos fez, eu vou deixar o link na descrição. Meu amigo Thiago vai te passar algumas aulas gratuitas e dessas aulas gratuitas você vê se você quer ou não ingressar nesse mercado. Então, aproveite essa oportunidade antes que cortem de você. Bora pro vídeo, meus irmãos. Hoje o assunto é quem? É quem? É quem? É quem? É o embaixador, pá! De embaixador a detento? Não, que isso? Você acha mesmo que o embaixador vai cantar na prisão? Só se os caras quiserem festa na frente da cadeia mesmo, meu irmão. Aí vai. Aí você pode ter certeza. O que acontece é o seguinte, pessoal. Aconteceu aquela operação da doutora Deolane, né? E naquela operação, uma empresa comprou o avião da empresa do Gustavo Lima, certo? O Gustavo Lima vendeu o avião, já era dessa empresa. Porém, só que eu acho que ainda tava no nome da empresa do Gustavo Lima. Alguma coisa assim. Aconteceu alguma confusão, né? Aconteceu alguma confusão. O avião já tava com outra pessoa, mas ainda tava constando no nome da empresa do Gustavo Lima. Alguma coisa assim desse tipo. Só que o avião já não era mais dele. E aí, o que que aconteceu? Aconteceu que ele ficou envolvido nesse caso. E aí, o rapaz que eu acho que é dono do avião, ou dono da empresa que comprou o avião dele, estava em uma viagem com ele na Grécia. E ele, a esposa dele, Gustavo Lima, a esposa dele, a esposa do cara e o cara. E aí, o que que estão alegando? Que o Gustavo Lima tentou fugir com o cara, levar o cara pra fora do Brasil, né? Pra esconder o cara, pro cara não ir pra cadeia. Alguma coisa assim, sabe? É tipo um negócio assim. A gente vai ver aqui. Acontece que o Gustavo Lima não sabia de nenhum mandado de busca e apreensão ainda pro cara. Ele não sabia de nada disso. Aí ele tava fazendo uma viagem com esse cara que é investigado. E aí eles querem prender o Gustavo Lima por isso. Vamos assistir aqui algumas matérias, né? Pode ser que tenha algumas matérias que não presta muito, mas vamos ver todas aqui. Vamos dar uma olhada. Essa matéria é uma matéria da UOL, que a gente vai ver agora. Aí depois a gente vai acrescentar com outras, tá? Como um saco de dinheiro do bicho levou a esquema envolvendo Gustavo Lima. Essa reportagem está na homepage, na página principal do UOL. O cantor Gustavo Lima teve essa prisão decretada. Tudo começou com a apreensão de saco de dinheiro que teria dado início à investigação. Segundo o Fantástico da Globo, que foi ao ar no último dia 8, o saco apreendido em 2022, que continha Segundo Fantástico. R$ 30.000 e um caderno de anotações, nele foram encontrados ali, ele foi encontrado na banca de um jogo de bicho que se chama O Caminho da Sorte, no Recife. Darvi Henrique Pereira, bicheiro famoso no Recife, era o responsável pelo ponto. E segundo o delegado-geral da Polícia Civil de Pernambuco, ouvido pelo Fantástico, as informações do caderno indicavam lavagem de dinheiro e forneciam pistas de outros integrantes do esquema. Segundo as investigações, os integrantes do grupo utilizam novas tecnologias em empresas de diferentes setores. Isso aí todo mundo já sabe, né? O Gustavo Lima não tem envolvimento nessa parte, só na parte do avião. Para fazer com que o dinheiro lavado voltasse à circulação. Então, o delegado diz assim, ó, nós vimos na migração de pessoas que tinham sua atividade no jogo do bicho, que é ilegal, migrando para a Bet. E qual que é o suposto envolvimento do Gustavo Lima? A empresa, do cantor estaria envolvida nesse esquema. A justiça bloqueou R$ 20 milhões.
A empresa está envolvida no esquema por quê? Porque essa empresa vendeu avião para a empresa que é envolvida nesse esquema, se eu não me engano. Acontece o seguinte, pessoal, que o Gustavo Lima, ele faz também divulgação daquelas casas de azar, não sei o quê. Eu sou totalmente contra isso, né? Eu acho que isso aí acaba levando as pessoas para o buraco. Eu acho isso aí uma coisa bem ruim para a imagem dele, inclusive, né? E que se ele fez alguma coisa de errado, que ele pague, né? O Brasil tem que mostrar a justiça para todos e não só para quem está abaixo da linha da pobreza, né? O negócio é o seguinte, eu tenho quase certeza absoluta que ele não vai ser preso, até porque a Deolane foi solta agora mesmo enquanto a gente está fazendo esse vídeo. Determinou o sequestro de todos os imóveis, embarcações que estão em nome da Balada Eventos e Produções Limitada. Prendeu tudo que é dele. Segundo o Fantástico, a empresa do Gustavo Lima seria usada no esquema de lavagem de dinheiro junto a empresas de José da Rocha Neto, dono da casa de apostas online Vaibet, que foi patrocinadora master do Corinthians até junho desse ano. Ih, vai ter que prender o time do Corinthians também, hein? Ih, rapaz, aí lascou, hein? Avião comprado recentemente Vai mexer com os corintianos? Quero ver. por uma empresa de Ronato, perdão, de Rocha Neto, era de Gustavo Lima. Uma das empresas de Rocha Neto, a JMJ Participações, comprou a aeronave. O avião foi um dos bens apreendidos pela Operação Integration na quarta-feira, dia 4, né, faz cerca de 20 dias. O cantor publicou nota à época em que alegou que a empresa dele estava sendo alvo de uma injustiça. No domingo, o Gustavo Lima. Bom, se ele tiver os documentos que comprova que o avião não era mais dele, acabou, ele não tem que fazer nada, você entendeu? Agora tem aquela outra questão dele ter ido com o cara, comprou o avião dele, eu acho, pra Grécia, alguma coisa assim. Eu acho que é isso, tá, gente? Eu não sei se é o cara que comprou o avião dele, não sei, bicho. Lima usou a rede social no domingo em que a reportagem foi ao ar, no dia 8, para afirmar que a empresa havia sido envolvida na operação simplesmente por ter transacionado comercialmente a aeronave com essas empresas investigadas, o que agora me parece que vem a público uma informação diferente, divulgada pela juíza, né? Está em segredo de justiça, mas já foi amplamente divulgada pela mídia, né? E na realidade é assim, você tem um início da investigação com um determinado fato, por exemplo. Bom, aí a gente viu essa matéria aqui meio sem pé nem cabeça, né? Agora vamos ver um minuto de uma matéria aqui O Tempo. Gustavo Lima, ele se pronunciou depois desse negócio do avião, né? Ele se pronunciou, ele falou ali que é injusto o que estão fazendo com ele. Vamos dar uma olhada aqui. Eu também estou recebendo problema, porque o bebê não pode pegar uma semana de descanso, bebê. Dizendo aí que o meu avião foi preso, que não sei o que. Gente, eu não tenho nada a ver com isso, tá bom? Me tira fora disso. Esse avião foi vendido ano passado e eu não tenho nada a ver com isso, tá bom? Honra e honestidade foi a única coisa que eu tive na minha vida. E isso não se negocia, ok? Um beijo para todo mundo e vamos embora com tudo. Ó, pelo que eu tô entendendo aqui, o problema não é os jogos de azar, tá, gente? Eu vi muitas pessoas falando aí que todo mundo que joga jogo de azar tem que ir pro xilindró, todo mundo que divulga isso tem que ir pro xilindró. Não é isso o problema. O problema foi essa lavagem de dinheiro aí, né? Que estourou para todo canto e foi feita derivada de um jogo de bicho. E aí eles lavaram esse dinheiro como se fosse dos jogos de azar. Os jogos de azar, se eu não me engano, é uma coisa que tá sendo liberada no país. Aqui, né? Liberado, não sei o quê. Eu sou contra, tá, gente? Eu recusei uns 3 milhões de reais de jogo de azar. Eu sou totalmente contra isso, né? Mas tem gente que é a favor, divulga. E muitas pessoas perdem seu dinheiro enquanto eles enriquecem e tá tudo bem, né? Jogou porque quis, é assim que eles falam, né? Ninguém pensa no próximo aqui no Brasil. Jogou porque quis, eles falam assim. Enfim. Então não é esse o caso, tá? Muita gente falando aí por que que o Felipe não sei quem não vai preso, por que que não sei quem não vai preso, porque não é a questão de casa de jogo de azar. A questão é essa lavagem de dinheiro que foi feita através de jogo do bicho, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Tem um monte de parada aí, né? O cantor é suspeito de ter ajudado duas pessoas investigadas a fugirem do país. A ação investiga uma suposta Ó. organização criminosa que atua em jogos ilegais e lavagem de dinheiro. Tá vendo? Ele tá sendo investigado por ter ajudado pessoas a fugirem do país, sendo que quando essas pessoas viajaram com ele nem sabia de processo nenhum, bicho. O cara não sabia de nada. Ó, vou te mostrar. Vou mostrar um advogado falando agora da TV Band. Acho que chama Brasil Urgente o programa. Muito bom. Um dos melhores jornalismos que eu vi aqui hoje, viu? Até critiquei a Band esses dias, mas já tô me redimindo aqui porque, pra mim, esse aqui foi, ó, batata, meu amigo. Olha aqui, ó. O advogado vai falar aqui. Vamos ao doutor agora. Agora tá na hora do Yuri, doutor Yuri Saione, excelente criminalista que está nos atendendo nesse momento. O que que cabe ao senhor nos explicar, de acordo com o que o senhor viu da operação ou do mandado de prisão, principalmente?
Doutor, um prazer muito grande te receber aqui, viu? Muito obrigado por nos atender. Muito obrigado, boa tarde, Joel, e aos espectadores. Joel, eu tive a oportunidade de revisar a decisão que decretou a prisão do Gustavo Lima e, sinceramente, eu ainda tenho muitas dúvidas sobre se essa decisão ela é correta e se a prisão foi muito bem decretada. Eu vou justamente pincelar os pontos que vocês trouxeram agora na reportagem, porque justamente são os pontos que fundamentam e justificam a prisão do cantor Gustavo Lima. Eu vou começar de trás para frente com o ponto da rota do avião. Bom, existe um crime no Código Penal brasileiro chamado favorecimento pessoal. Ou seja, quando você sabe que alguém vai ser alvo da justiça, você dá guarida a essa pessoa para que ela se furte de uma ação da justiça. Vamos... para aquela vaze do Brasil, entendeu? Lembrar que essa viagem, conforme consta dos autos, ela se iniciou antes da prisão da Deolane e dos demais investigados, ou seja, antes da operação. Ou seja, a viagem foi antes da operação, das pessoas saberem da operação. Como é que o Gustavo Lima ia saber que a operação ia começar e falou assim pra galera, monta no avião aí, vamos vazar, porque vai começar uma operação lá, vamos ter que levar vocês pra Grécia agora. Não sei, pode ser que exista sim pessoas lá de dentro, né, informantes e não sei o que, mas sei lá, isso aí é coisa de filme já, né? Mas pode existir sim, claro. Porém, se ele fez antes da operação começar, a justiça não... Eu acho que a justiça tá errada nesse caso, né? Porque, tipo assim, se ele fez isso antes da operação começar, como é que ele vai saber que a operação... Quem que prova que ele sabia que a operação ia começar? Então, quando eles saem do Brasil, ninguém tem ideia de que potencialmente haveriam prisões decretadas. Acontece que no curso dessa viagem se descobre que há mandados de prisão expedidos. Só que esses mandados, eles só possuem validade no Brasil. Eles não tinham ainda sido incluídos na lista da difusão vermelha da Interpol, que faz com que esses mandados possam ser cumpridos em qualquer lugar do mundo. Então, o fato de o Gustavo Lima ter dado carona, quer ele estivesse dentro do avião, quer ele tivesse pedido para que o piloto dele fizesse um desvio de rota, isso não traz nenhuma consequência para permitir que ele furtasse aquelas pessoas de serem presas, porque ele não é um funcionário público e ele não tem obrigação de entregar aquelas pessoas à prisão. Tá, mas... Entendendo? Ele não... Por exemplo, o cara tá lá em cima do avião, lá, viajando já com duas pessoas que estão com mandado de prisão. O cara já tá lá, ele não sabia que tinha mandado de prisão. Aí ele fica sabendo lá em cima do avião. Olha lá, no avião. Fica sabendo lá em cima do avião. O cara fala, ó, desvia a rota aí do avião pra nós vir pra Grécia. E aí... O cara já tava lá em cima. Ele vai fazer o quê? Ele vai... Eu não pararia minha viagem pra Grécia pra atender o interesse do Estado. Desculpa, mas eu não faria isso. Pô, tô lá em cima. Ah, saiu o mandado de prisão. Ô, volta aí pra gente. Vai, vamos... Manda lá eles prender. Aí depois a gente volta a viajar. Não, pera aí. Eu não pararia a minha viagem particular pra atender o interesse do Estado. Pra descer com duas pessoas que estavam com mandado de prisão ali. Sendo que também não era obrigação dele, já que se ele tava lá em cima, e se ele ficou sabendo só lá em cima ou lá onde ele chegou que essas pessoas estavam sendo procuradas e tinham mandado de prisão contra elas, o que ele vai fazer? Né? Ele não pode fazer nada, velho. Esse é o meu ponto de vista, tá? Se eu tenho um amigo aqui, o cara saiu mandado de prisão contra ele. Não, mas aí nesse caso saiu, ele já sabia que tinha saído, né? Eu tenho conhecimento desse mandado de prisão. Falo, pô, entra no carro aqui que eu vou te levar pra tal lugar. Vamos lá, eu te deixo lá em tal lugar. Eu não tô contribuindo com a fuga dele? Se você tem conhecimento do mandado, sim. Eu tô questionando isso pra entender melhor. No Brasil, sim, porque esse mandado pode ser cumprido. Esse mandado não poderia ser cumprido na Grécia. Entendi. Na época da viagem. Entendi. Por quê? Porque o mandado só saiu depois da viagem, entendeu, pessoal? E o cara já tava lá. Eles mandaram mandado de prisão pro cara, tinha que ter mandado mandado de prisão antes dele viajar, entendeu? Antes dele viajar. E aí sim ele ia poder ser preso lá na Grécia. Ou ia prender o passaporte dele. Porque se ele conseguiu pegar o avião e ir pra Grécia, é porque não tinha mandado de prisão ainda. Senão eles prendem o cara no passaporte, eles não deixam o cara viajar. É basicamente isso. Então tanto faz ele rodar... Então não havia uma ação. Então tanto faz ele rodar em qualquer lugar... Fora do Brasil, já que o mandado não seria cumprido mesmo, ele pode ir para a Ilha Canária, Portugal, Espanha. Só que a juíza, quando viu isso, quando viu essa rota, falou, pô, ele está ajudando o cara.
Aí foi atrás de outros elementos. É, aí é uma visão particular da juíza, tá, gente? A juíza, ela pode decidir o que ela quiser. Se a juíza chegar e falar assim, ó, manda prender o Gustavo Lima porque, no meu ponto de vista, ele tá errado. Aí é uma visão da juíza. É ela que manda, entendeu? Tipo, se ela mandar, é porque tem que obedecer. Aí, cabe ao advogado mostrar que na lei é isso e aquilo tá errado, que não sei o que, não sei o que, que a juíza não podia ter feito isso, não sei o que, não sei o que. Ou manda pra segunda instância, não sei o que, não sei o que. Tem tudo isso. A justiça do Brasil é isso. Aí, na visão dessa juíza, no caso, né, pelo que eu tô entendendo, ela mandou buscar o Gustavo Lima, entendeu? E dane-se. E esses outros elementos que fazem parte do pedido de prisão? Ou só existe esse elemento central no pedido de prisão, de acordo com o que o senhor viu? Existem outros elementos relacionados ao que ela chamou de envolvimento patrimonial do Gustavo Lima com os sócios da Vaidbet e outros investigados. E como bem colocado aqui pela reportagem, o Gustavo Lima ele comprou uma participação na Vaidbet e também transacionou veículos de luxo. O que não está claro na decisão é como isso caracterizaria a lavagem de dinheiro. Existe movimentação de empresa do Gustavo Lima para... Ou seja, já foi sentenciado, já tem uma decisão de uma juíza. A juíza deu a sentença a favor de mandar o Gustavo Lima para prisão, entendeu? Tipo, ele tem que ser preso se ele estiver aqui, segundo a juíza, e acabou. Eu tô passando só a informação aqui. Vaidbet, ou para os sócios da Vaidbet, que inclusive não estão contextualizadas se dentro do contexto da compra da participação societária. Daí, para que a gente tenha a caracterização da lavagem de dinheiro, a gente precisa provar duas coisas no mínimo. A primeira, que a origem do dinheiro ela vem de uma atividade criminosa. Sim. Segundo, que tem alguém querendo esconder esse dinheiro ou querendo fazer com que esse dinheiro se reapresente no sistema financeiro como sendo de uma outra atividade ilícita. Não tem essa informação na ação. E veja... Na sentença, no caso. Se é uma decisão que decreta prisão, ela tinha que estar muito bem explicada na decisão. Se estamos tendo dificuldade para entender, nesse momento, é porque a decisão está errada. No mínimo, por falta de fundamentação. E aí, o que acontece nesse caso, pessoal? Acontece o seguinte, ela mandou prender ele preventivamente, a decisão é dela, a juíza que manda e acabou. Mesmo se a decisão estiver errada na visão dos advogados, como esse aqui, o que tem que acontecer agora? Pro Gustavo Lima ser solto, ficar livre, ele tem que conseguir um habeas corpus. Porque ele vai ter que brigar essa decisão da juíza na segunda instância. E a segunda instância, ó... Demora, meus amigos. E aí, se não derem o habeas corpus pra ele, ele vai ficar na cadeia, esperando a briga da segunda instância. Entendeu? Vai mandar pra segunda instância. A segunda instância serve pra contestar a decisão dessa juíza. Aí vai pra mão de três desembargadores. E aí esses três desembargadores vão decidir se a decisão daquela juíza foi ou não, de fato, uma decisão dentro da lei. Porque a decisão da juíza na primeira instância é que vale total. Tipo, ah, decidiu ali. Se ele não mandar pra segunda instância, ele fica preso a vida inteira. O que vai acontecer é isso. O que pode dar liberdade pra ele é o habeas corpus. Aquela prisão domiciliar também. Pode dar uma liberdade entre aspas pra ele. Até porque já mandaram prender o passaporte dele. O negócio é sério, galera. É sério. A justiça não se brinca, não. Se a juíza decidir, não interessa. Se pode parecer errado pras pessoas, né? Tá acontecendo um monte de coisa comigo também, né? Pode parecer errado pras pessoas, não interessa. É a decisão da juíza e acabou. Então é só nessas circunstâncias o Gustavo Lima pode ficar solto. Ou saindo do Brasil, que é o que ele fez, né? E digo mais, Joel, a juíza mandou bloquear todo o patrimônio do Gustavo Lima. Nossa Senhora. E claramente o patrimônio do Gustavo Lima não tem relação com esse investimento que ele fez ou com a relação pessoal que ele tinha com essas outras pessoas. Ou seja, o patrimônio do Gustavo Lima não tem a ver com a empresa dele, no caso, né? Porque a relação dessa prisão do avião aí é a empresa do Gustavo Lima que vendeu o avião. Não é a pessoa física do Gustavo Lima que vendeu o avião. É a empresa do Gustavo Lima, ou seja, bloquearam todos os bens dele e da empresa, se eu não me engano. Então, claramente tem um exagero na decisão. Entendi. Agora cabe a ele se entregar ou... A polícia cumpriu o mandado de prisão, explicar tudo isso que o senhor está dizendo, fundamentar tudo isso, assim como a equipe de defesa dele já deve estar preparando. Há uma possibilidade dele estar fora. Há uma possibilidade dele estar fora do país e tal. E não é de se estranhar esse tipo de coisa. A gente sabe muito bem, principalmente quando envolve-se pessoas famosas. Normalmente você
vê esse tipo de comportamento. E aí depois cabe ao investigado desconstruir as coisas que estão sendo imputadas, muitas das vezes, de forma errônea. Vamos acompanhar a evolução, se atendo sempre aos fatos. Agora, o Garrafa tem uma informação de momento aqui, ô doutor, envolvendo o Gustavo e outros investigados. Em relação a isso que o senhor disse aí, a Interpol, aquele alerta vermelho, né? E parece que todos já estão na Interpol, não é, o Garrafa? Isso, ele coloca aqui aqueles Garrafa. Que aqueles, pelo menos, que já estavam foragidos da última operação. E aqui eu posso falar porque também já está em preventiva no Brasil, e ela coloca: determina a difusão vermelha, mandados de prisão para Raíssa Ferreira Santana Rocha, Thiago Lima Rocha, José André da Rocha Neto, que é justamente o da Vaidbet, que estava com o Gustavo Lima, Aisla Sabrina Truta Henriques Rocha, que é a esposa do dono da Vaidbet, e Edson Antônio Lenzi Filho. Eles todos agora constam na difusão vermelha da Interpol, Joel. Ou seja, os caras que estavam com o Gustavo Lima lá na Grécia estão já procurados pela Interpol, se eu não me engano. E aí o negócio é o seguinte, pessoal. O Gustavo Lima é o seguinte, ele tem de duas uma, né? Ou ele se entrega e vai cumprir essa prisão preventiva, ou o advogado dele tenta conseguir o habeas corpus, consegue o habeas corpus, ele fica solto até esperar a decisão da segunda instância, ou ele vai preso e de dentro da cadeia o advogado dele pede uma prisão domiciliar, ou ele fica preso esperando a segunda instância, que eu acho que dificilmente isso vai acontecer, só se os juízes, né, se a juíza não der o habeas corpus pra ele. Se a juíza não der o habeas corpus pra ele e nem a prisão domiciliar, ele vai ter que ficar lá tocando violão de embaixador a detento, né, ele vai ficar tocando violão lá pros enjaulados lado, no caso, né? Mas tá mais ou menos isso, esse cenário, pelo que eu sei. Se eu tiver errado, alguém pode me corrigir, algum advogado, alguma coisa. Pelo menos é isso aqui que eu tenho essa visão ainda nesse momento, entendeu? O Marçal falou sobre o assunto, vamos dar uma olhada. O Marçal tava com ele esses dias, né? Marçal, o que você acha da prisão que foi decretada em desfavor do Gustavo Lima? Em primeiro lugar, eu acabei de olhar o caso que estourou a internet agora. Primeiro, ele tá sendo... Foi enrolado aí que ele deu carona para um investigado e o investigado não voltou. Por acaso ele é a agência aérea para a pessoa... Nem a agência aérea é obrigada a fazer o retorno de uma pessoa. Ele não sabia, não estava conectado com isso. Ele está vinculado aí num processo onde o... Eu já falei, eu não ia parar minha viagem para atender interesse de Estado. Eu não sou contratado deles, eu não sou funcionário público. Ministério Público, acabei de ver. O Ministério Público de Pernambuco falou que não precisaria de prisão para o caso dele. Ele está em Miami, inclusive falei com ele agora há pouco, está super tranquilo, e eu acredito que essa decisão vai cair nas próximas horas. Sabe por quê? Ele é declaradamente o cara mais próspero da música brasileira, só que aqui no Brasil, quando você assume algumas posturas, né, de defender algumas pessoas, tipo defender o Bolsonaro, ele apoia a nossa candidatura, isso é uma coisa muito estranha mesmo. Eu não sou a favor de proteger ninguém, mas eu sou 100% contra de usar a justiça para atacar a honra das pessoas. E a gente sabe que a gente tem um problema muito grave aqui no Brasil. Ele, por acaso, eu quero que você deixe aqui nos comentários, ele é obrigado a trazer o passageiro de volta? A pessoa que tem que responder por isso. Não, não é obrigado, não. A pessoa não estava impedida de sair, porque quando a gente vai sair, eu também faço voo internacional, privado, a gente dá o passaporte para a Polícia Federal. É, a gente dá o passaporte. Se a pessoa, se não tem nenhum mandado contra a pessoa ainda, acabou. Entendeu? A Polícia Federal que tinha que falar se o cara podia sair ou não, não é o Gustavo Lima. É. Então é o seguinte, tem certeza, né? Pela tranquilidade que ele tá, nós acreditamos em você, Gustavo Lima. E é totalmente desproporcional. Eu também acredito. Proporcional um pedido de prisão desse, porque se a pessoa tá fugindo é uma coisa. Se a pessoa não quer dar esclarecimento é uma coisa. Não faz sentido nenhum. Essa é a minha opinião de jurista, tá bom? Comenta aqui o que você acha. É isso, meus amigos. Na minha opinião, eu sou contra essas casas de aposta e jogo de azar, mas a questão não é essa, tá, gente? A questão é outra, totalmente diferente disso que estão falando aí na internet, né? Que eu acho que todo mundo que vende casa de azar deveria estar... Sei lá, isso aí, essas contas aí, esses caras vão acertar com Deus, né? Mas a questão não é essa. Aí, cara, aí aconteceu o seguinte, todo mundo começou a falar que o Gustavo Lima fugiu, não sei o que, não sei o que. Na verdade, o Gustavo Lima tava no Rock in Rio, né? Você entra lá no history dele, ó, ele tava lá no Rock in Rio, 24 horas antes desse acontecimento, né? Tava lá assistindo o show do Akon. O show do Akon que a gente vai falar sobre também, porque o show do Akon foi um...
Um desastre, né? Foi um show. A cara do Brasil, né, no caso. Aí ele tava lá no Rock in Rio, tava no Brasil, ele não tava fora do país, né? Só que ele já tinha um show marcado pra ir pra Miami, né? Alguma coisa pra ir pra Miami, né? E aí ele foi, olha lá, se pronunciou. Gustavo Lima viajou nessa madrugada pra Miami, sendo assim, não poderá ser preso por estar fora do país. Eu não fiz nada de errado e nem tem nada contra mim. Essa prisão vai ser revogada, eu tenho fé em Deus. Resumo da ópera, ele não fugiu, até porque ele viajou de madrugada. De madrugada ainda não tinham expedido esse mandado de prisão contra ele. Ou seja, ele foi de madrugada, não foi uma fuga, até porque ele não poderia fugir se tivesse tido esse mandado antes. O que essa galera do Brasil acha? Você chega lá no aeroporto, se você for um fugitivo, você vai chegar lá no aeroporto, vai entrar no teu avião e vai embora. Você acha que é assim? Você já foi no aeroporto, pô? Vai lá, vai passar tudo, tuas bagagens, mesmo se o avião for teu, vai passar tudo, as bagagens, não sei o que, o passaporte na mão da Polícia Federal, a bagagem na Polícia Federal, tudo na Polícia Federal. E aí esse povo leigo da internet chega e fala, ele fugiu, ele não tem como o cara fugir se tiver um mandado de prisão contra ele, não tem como, é impossível. Pesquise, ele saiu antes de mandado de prisão, o cara foi sortudo, o cara teve, ou ele foi sortudo, ou ele tem algum informante lá dentro, um dos dois, entendeu? Que eu também não duvido disso. Esse foi o vídeo de hoje. Bom, eu peço pra que vocês compartilhem aí com as pessoas que são leigas aí nesse negócio, que estão achando que ele fugiu, alguma coisa do tipo. Eu tô torcendo pra que não aconteça nada com ele. É claro que se ele fez alguma coisa errada, ele tem que pagar por isso. Se bem que tem coisas que o nosso Estado faz na nossa cara e não pagam nada por isso. Então, se ele fez algo errado, se ele cometeu um crime onde existe uma vítima, eu acho que ele deve ser preso. Enfim, é só isso que eu tenho pra dizer. Beijo, fica com Deus, pessoal. Tamo junto. Até.